Hoje nós vamos mostrar a história de uma mineira que tem atuação expressiva na defesa dos direitos das crianças e dos adolescentes. Ela é Elizabeth Kellen Tavares Campos, que tem inúmeros projetos nessa área e foi peça fundamental para que uma rede de exploração sexual da cidade de Pompéu, na região centro-oeste de Minas, fosse denunciada. Uma voz que se destaca na luta pelos direitos das crianças e dos adolescentes. Há 8 anos, a mineira Beth Campos denunciou casos de exploração sexual de jovens no interior do estado de Minas Gerais. Desde então, trava batalhas diárias com a justiça e com a sociedade. Já tem em torno de 14 anos de envolvimento nessa área, né, de combate à exploração sexual de crianças e adolescentes. E nesse meio tempo, aconteceram alguns percalços aí que você enfrentou na sua cidade, em Pompéu, que é centro-oeste de Minas Gerais. Conta pra gente como é que foi isso, como é que tudo começou há 8 anos atrás. Isso, eu era secretária municipal de assistência social, cultura, turismo e desportos, e fui presidente do Conselho Municipal dos Direitos da Criança e Adolescente, e trabalhando com os meninos que estavam em situação de rua, alguns deles me informavam: olha, eu não entendo por que você se preocupa com a gente que está em situação de rua, a gente adora isso, porque inclusive come sanduíche na rua, todo mundo paga tudo pra gente. O problema mesmo que eu acho, me disse um deles, é minha irmã de 12 anos que trabalha num bordel. Eu fiquei indignada. Como? Uma criança de 12 anos trabalhando num bordel. Aí solicitei que o Conselho Tutelar fizesse visita ao bordel, fiz alguns encaminhamentos e não tinha nunca resposta de que situação era essa, se de fato acontecia aquilo que esse menino tinha me dito. E quando chamei uma reunião entre o Conselho Tutelar e o Conselho dos Direitos da Criança e Adolescente, propus que fizéssemos uma campanha na cidade. Se tem crianças de 12 anos trabalhando num bordel, essas crianças não devem estar indo à escola. Ou devem estar com problema nas escolas, porque quem trabalha num bordel não tem condição de ter um acompanhamento escolar correto. A secretária de Educação, à época, a esposa do prefeito, então, ela disse que não podíamos fazer campanha nas escolas, porque quem aliciavam os homens eram as meninas. Portanto, não tinha nada que fazer campanha nas escolas e me exoneraram. Daí começou minha saga, porque estava presente nessa reunião a promotora de justiça. E ela disse que se tivesse envolvido, inclusive, prefeito, que teria que ser julgado e condenado, porque era crime, discordando aí da posição da secretária de Educação, de que eram as meninas que eram as aliciadoras. Em Pompéu, Beth, você enfrentou, além disso, foram as denúncias também que as pessoas fizeram depois disso, né? Alguns outros percalços, com até fraudulentos, com chantagens. Como que aconteceu isso? Bom, em primeiro lugar, nós atuamos, eu e a professora Regina, atuamos como colaboradoras do Ministério Público quando veio à tona alguns casos de meninas que estavam sendo aliciadas para uma rede de exploração sexual. Claro que a gente não tinha ideia que era uma rede de exploração sexual. Nós achávamos que eram casos pontuais, né, que apareceram numa determinada escola e que foram aparecendo várias outras crianças, jovens, adolescentes, com o mesmo relato, que ganhavam R$10, que ganhavam telefone, que ganhavam, que eram remuneradas, eram pagas para poder deixar mostrar sua calcinha, enfim, ter ato sexual com os homens da cidade. Fazendo conexão com aquela informação que o jovem me havia dado, que meninas de 12 anos faziam programas em bordel, que eram utilizadas, né, por homens e por empresários políticos. Dessa forma, deslanchamos uma informação, chamamos o Ministério Público para ouvir, levamos as meninas à delegacia e essa denúncia vazou
as pessoas que eram denunciadas, ou seja, os nomes daqueles que as meninas revelavam nos depoimentos, que eram, na realidade, deviam ser sigilosos, vazaram na cidade e começamos a ter pressão, ameaça de morte. Bom, aí meu irmão, inclusive meus irmãos, me ajudaram a mobilizar o poder legislativo. Na época, o deputado Duval Ângelo montou uma audiência pública na Assembleia Legislativa, ouviu esses meninos, eram quatro à época, e esses meninos, logo depois dessa audiência, tiveram que ir para o programa de proteção à testemunha, porque senão eles seriam mortos. Eles ficaram, então, 8 meses no programa de proteção à testemunha. E, com apoio da Assembleia Legislativa. Eles já saíram da audiência para o programa. E, em seguida, a Comissão de Direitos Humanos da Assembleia mobilizou a CPMI, a Comissão Mista Parlamentar de Inquérito, de 2004, que, na época, investigava os casos de exploração sexual de crianças e adolescentes no Brasil. De se espantar com a coragem, não é? de um grupo de pessoas denunciados, foram denunciados como abusadores de criança e adolescente, tentar reverter a situação de uma forma tão perversa. Aliás, essa não é a primeira, esse é o quinto processo que eu respondo. Então, Beth, ao longo desse tempo, então, os acusados, eles tentaram reverter o seu papel nesse caso. De denunciadora ali ao lado do Ministério Público, você passou a ser acusada de levantar falso testemunho a respeito deles, não foi isso? Que é pior, né? Eu fui denunciada de denunciação caluniosa. Uma denunciação caluniosa é quando você imputa a alguém uma culpa, um crime que você tem certeza que ela não cometeu, que você a sabe inocente e você quer lhe imputar isso. Imagina, essa denunciação caluniosa que fizeram contra mim foi depois de todas as denúncias e depois da CPMI ter indiciado 7 deles. Como que eu poderia saber que eles eram inocentes? Beth, e ao longo desse tempo, então agora, depois de sofrer essas denúncias, de precisar se defender, você também resolveu estudar direito, né? Se graduou em direito em 2010. E por que se enveredar por essa área também? Eu fui bailarina 30 anos e professora de dança. Eu nunca na minha vida poderia imaginar que eu ia fazer direito. Se você me falasse isso 20 anos atrás, eu falava impossível. Mas acontece quando você entra dentro desse esquema, porque é um esquema, né? O judiciário é um esquema que não é transparente, não é? Você não sabe, na época, para você ter uma ideia, né, eu não sabia a diferença do promotor e do juiz. Eu não sabia que é para o promotor que você leva a denúncia, que o juiz, ele só age, ele não age de ofício, ou seja, ele só age se for motivado pelo Ministério Público ou pela polícia. Então, assim, eu era realmente ignorante no ponto de vista de como funciona o judiciário, como funciona a justiça. E percebi o seguinte, que se eu não entendesse a trama, porque uma trama, como funciona a trama, eu não ia sair, eu ia virar ré. Como virei, de fato, sou ré, mas com muito orgulho, porque apesar de nenhum advogado, olha, gente, eu rodei Belo Horizonte, eu procurei o presidente da Comissão dos Direitos Humanos aqui da OAB, eu procurei a Secretaria de Direitos Humanos do Governo Federal, tá? Não consegui que designasse para mim um advogado. E, ao final, eu cheguei à conclusão, eu já podia fazer minha peça de defesa. Foi exatamente quando eu formei que veio essa, 2010, que eu fui notificada dessa última denúncia. Eu espero que seja a última. Espero não ser mais surpreendida com outros processos. Seguinte, eu quero que essa defesa, que essa sentença, que esse juiz ou essa juíza vai proferir dia 13 de setembro de 2012, eu quero que essa sentença seja uma jurisprudência para que ninguém no Brasil tenha que passar pelo que eu estou passando. Porque quando você vai defender direitos difusos, sobretudo de criança e adolescente,
Vítimas de quê? Vítimas da perversidade. Porque os homens que usam crianças como essas, pobres da periferia, e vêm com o argumento de que estão melhorando a raça, porque aí vão ter filhos mais bonitinhos, mas não dão as pensões para essas crianças, não reconhecem a paternidade, eles se colocam no lugar dos... Na realidade, é ainda como se a gente vivesse a escravidão, é ainda como se a gente vivesse o tempo dos coronéis, em que eles têm as fazendas, as terras, para poder se apropriar das pessoas como lhes convém. Então, para isso, realmente, eu não estou lutando, não é só pelos direitos dessas crianças, na realidade, é contra a perversidade desse país. Quais são suas expectativas agora com essa mais uma denúncia? Sua luta continua? Qual que é um balanço que você pode fazer assim para a gente? É muito engraçado isso. Eu sou a única pessoa que eu conheço que não se arrependeu de ter denunciado, porque 100% denuncia. Alguém gostaria de estar no meu lugar? Eu pergunto assim, alguém gostaria de estar no meu lugar? Ninguém, ninguém. A minha própria família não me parabeniza por isso, porque pensa, poxa, o que mais que pode acontecer? Ela pode ser morta, posso. Já me agrediram duas vezes na cidade. Então eu não posso... Agrediram fisicamente? Fisicamente. Processos são 5, mas fisicamente me agrediram duas vezes. O jornalista de Porto Ferreira, de São Paulo, que fez a denúncia na mesma época da denúncia de Pompeu para a CPMI também, ele foi morto. Foi morto. Nenhum dos acusados foi preso. Mas o jornalista que fez a denúncia foi morto. Quer dizer, vale a pena no Brasil estar desse lado? Eu acho que vale. Porque eu sou uma pessoa resiliente. E com a pressão, com esse tipo, quando o meu primo foi na minha casa dizer que eu seria morta, eu ganhei toda a força do mundo. As pessoas que vão na frente, realmente para elas podem parecer serpente, mas é para elas que voam as borboletas. Muito obrigada, Beth. Agradeço muito a gentileza da sua entrevista aqui para a gente. Boa sorte na sua trajetória. E a gente fica por aqui. Continuo com você aí no estúdio, Simone. No próximo bloco, conheça uma paixão dos mineiros, o queijo. De Minas para a Irlanda, no Malicuia viajamos para Dublin. E ainda as atrações para o final de semana. Não saia daí, a gente volta já. Mineiros são apaixonados pelo queijo Minas. Puro, com café, doce de leite, goiabada. Não importa a combinação. O fato é que na mesa de mineiro tem que ter queijo. E este ano, Comida de Boteco coloca nas mesas esse ingrediente tipicamente mineiro. É o queijo Minas, o ingrediente obrigatório dessa edição. Nossa equipe foi ao Mercado Central em Belo Horizonte para mostrar esse rico pedaço da cultura mineira. Olha, a gente comercializa bastante tipos, né? Desde queijo Minas, trancinha, mussarela, queijo prato, provolone. Temos alguns queijos finos também, nós temos gruyère, temos gorgonzola, temos queijo gouda, provolone de novo. Só que assim, os que tem mais procura são os mais típicos, né? Os mais típicos mineiros. São queijo canaça, queijo Minas, Minas frescal, são os que a gente mais vende. Queijo Minas, de preferência. Olha, o queijo a gente come desde o café da manhã, né? Com pãozinho ou com cafezinho, simplesmente, com goiabada. Consumo um queijo por semana. O queijo Minas frescal, né? Seria o primeiro, né? Com pouca maturação, um queijo mais de mesa para você tomar com um café da manhã, fica muito bom. Depois desse, a gente tem o queijo Minas, um tradicional. Vamos colocar aqui um queijo Minas de boa qualidade, um do Cerro. Uma região muito boa para queijo, a região do Cerro. Muita procura também. Agora o nosso carro-chefe é o mais artesanal possível, é o queijo canastra, que foi até tombado pelo patrimônio como bem imaterial. É o que a gente mais procura. Nós temos aqui um canastra fresco, né? Ele vem bem protegido, um queijo de boa qualidade. Ó. A gente, o pessoal às vezes acha que é um folclore, alguma coisa assim, que a gente faz de graça, mas o batido do queijo
ele demonstra a qualidade do queijo. A gente sabe se está um queijo de massa fechada, se está um queijo de massa oca. Nesse queijo, ele ser massa oca demonstra falta de qualidade. Mas a gente que trabalha com isso há 15, 20 anos, a gente só no escutar do tililim do queijo, a gente já sabe se ele está bom ou se ele está ruim. O queijo Minas surgiu na época da mineração no Brasil Colônia, como forma de conservar o leite. Hoje, com mais de 300 anos, ele é muito apreciado pelos mineiros e turistas de todo o Brasil. Adoro! Todo dia no café da manhã eu consumo. De manhã, geralmente, é o queijo com café, é puro. A melhor combinação do mundo é goiabada com queijo. Para a gente aqui em Belo Horizonte, principalmente no Mercado Central, que é local turístico, sempre véspera de feriado a gente tem uma grande procura. É justamente do turista que vem de fora e quer levar alguma coisa típica de Minas. Aí leva o nosso queijo. Esse ano, o Comida de Boteco, festival que acontece simultaneamente em 15 cidades brasileiras até o dia 13 de maio, escolheu o queijo como ingrediente obrigatório nas receitas dessa edição. Nós temos alguns restaurantes, né, que estão no Comida de Boteco, né, e a gente já tem um aumento da procura por conta disso. Né, o pessoal já está procurando mais quantidade, já estão procurando a parte de atacado nossa e estão consumindo mais, com certeza. Quase todo mundo gosta, dá para fazer várias coisas, né? Assim, dá para diversificar de muitas maneiras. Então, assim, eu acho que esse ano tem muito concorrente forte, tem muita coisa boa. Esse ano é as coisas da Loura, que é o queijo fresco com ervas frescas, uma batatinha, a costelinha com um pouquinho de goiabada e o cupim, e tem um molho de queijo também, que eu fiz com o queijo mais curado. Então eu estou usando dois tipos de queijo, o queijo fresco, ervas frescas, e o queijo curado no molho. Grande novidade, muito bom, inovação verdadeira. Agora vai muito da criatividade de todos os participantes para serem eleitos, né? Nós, os fregueses, e apreciamos muita coisa, e muito mais agora com o queijo, que é de Minas, uma coisa. E nós somos mineiros, gostamos de queijo. Coisa mineira, a gente tem que dar valor, né? Porque esse ano o público está com mais vontade de experimentar os pratos. Que tal viajar para a maior cidade da República da Irlanda? O destino é Dublin. No Mali Cuia de hoje, conheço o estudante Pedro Pereira, que esteve por lá, e revela agora algumas peculiaridades desta capital. Eu estava no primeiro período da faculdade, aí eu pedi muito minha mãe para fazer intercâmbio, que foi sempre uma coisa que eu quis fazer. Aí eu fiz o primeiro período e tranquei e fui para a Irlanda, morar em Dublin. Primeiramente eu ia ficar 6 meses, mas acabou que eu estendi um pouco e fiquei 8 meses. A Irlanda é um país pequeno, né? É perto da Inglaterra, bem perto mesmo. É numa ilha que é dividida Irlanda e Irlanda do Norte. E eu gostei de lá muito porque, por ser um país pequeno, as pessoas são muito receptivas, muito simpáticas. Eles são considerados o povo mais simpático da Europa, o povo mais receptivo. E é como se fosse um país camponês. Então você tem aqueles vastos campos verdes com aquelas ovelhinhas. Sempre que você vê em desenho, é bem típico da Irlanda. E o que foi bom lá é porque eu cheguei no final do ano e fiquei até final de agosto, então deu para eu pegar todas as estações. Eu peguei a neve, peguei o inverno, né? Peguei a primavera, as flores nascendo. Eu peguei o verão também, para pegar o calor, que nem é tanto calor, que o máximo que faz lá é 20, 23 graus. Irlanda me marcou muito, tanto que eu tô doido para voltar lá também. Mas acho que o que mais me marcou na Irlanda foi a neve, porque foi a primeira vez que eu vi neve na vida. E foi bem quando eu cheguei que já estava nevando. Então você tinha aqueles campos todos assim, branquinhos, branquinhos, branquinhos. As árvores todas brancas, cheias de neve, a cidade. Eu acho que foi o que mais me marcou na Irlanda, foi a neve. Eu fiz um currículo
E no primeiro dia que eu fui procurar emprego, eu arranjei. Eu fui num hotel deixar currículo e o moço falou assim pra mim: ah, você pode voltar às 7 horas da noite? Eu falei assim: posso. Ele falou assim: ah, então você começa a trabalhar hoje. Aí eu comecei, eu trabalhava de recepcionista noturno num hotel pequeno, tinha em torno de uns 25 quartos. Era um prédio antigo, mas foi muito bom o trabalho, porque deu para eu treinar bem meu inglês, porque recepcionista atendia todos os clientes do hotel. E deu para conhecer gente de todo mundo. Como eu trabalhava e ganhava bem, o salário era muito bom, eu pude também conhecer boa parte da Europa. Eu pedia férias, não era férias, porque lá você trabalha por semana, né? Eu pedi uma semana de folga e o meu chefe era muito bonzinho, ele era mais ou menos da minha idade, ele sempre deixava eu viajar. Aí com o dinheiro que eu ganhava, eu pagava minhas contas e ainda sobrava bastante para eu viajar. Aí nesse tempo, eu conheci em torno de uns 14 países na Europa e eu fui em dezembro e voltei no final de agosto. E antes de eu voltar, eu ainda fiz um mochilão para terminar com chave de ouro, né? Essa época que eu morei na Europa. Outra coisa que eu gostava muito de lá era um dos pubs. Porque o pub, que é bar típico da Irlanda, tem em muitos lugares, Estados Unidos, Inglaterra, mas é típico da Irlanda. Não são bares que nem no Brasil, porque aqui é tudo aberto, assim, na rua e tal. Lá não pode beber na rua, então tem que ser dentro desses pubs, que seriam bares fechados. E era muito bom porque eles sempre tinham bandas que tocavam música tradicional irlandesa, né? Tem o famoso bairro, que é o Temple Bar, que tem vários pubs, tem em torno de uns 20, 30 pubs, um do lado do outro, assim. Você pode escolher qual que você quer ir. Outra coisa que é muito importante da Irlanda para eles é a Guinness, que é a cerveja deles, que eles fizeram, que é muito, muito, muito famosa lá. Eu recomendo, se a pessoa está afim de fazer um intercâmbio, eu recomendo muito a Irlanda. Como dizia Lavoisier, nada se cria, tudo se transforma. E na sétima arte, esse ditado está caindo como uma luva. É que muitas obras literárias são transformadas em filmes. No ponto de vista de hoje, Marcelo Miranda, que é crítico de cinema, comenta essas adaptações do livro ao cinema. A literatura sempre foi fonte de consulta para os roteiristas, né? Não à toa, livros já funcionam alguns como roteiros mesmo. É difícil sempre falar disso, mas eu creio que alguns trabalhos se solidificaram muito por pegarem a obra original e renovarem. E um grande exemplo disso é o Noites Brancas, um filme do italiano Luchino Visconti, que adapta um conto do Dostoiévski. Ele muda a ambientação, ele muda alguns elementos da história, mas mantém toda a essência da obra literária. Então é uma belíssima e fiel adaptação que funciona também como uma obra cinematográfica autônoma. E outros exemplos também vêm de Shakespeare, né? O Macbeth teve no mínimo três grandes adaptações, que é uma versão do Roman Polanski, outra do Orson Welles e uma do Akira Kurosawa, transferindo a ação para a época dos samurais, chamada Trono Manchado de Sangue. E por fim, eu também chamaria atenção para as adaptações de livros que as pessoas não conhecem, que é o caso do Psicose, do Alfred Hitchcock, que é adaptado de um livro bastante fraco e que o Hitchcock transformou numa obra-prima. Então é a prova também de que pegar trabalhos medíocres podem gerar grandes filmes, né? A gente não precisa sempre se focar nos grandes livros para fazer bons filmes. Eu acho que o filme, a adaptação, fica melhor se o realizador se desprender da obra literária e usá-la como base. Não significa ser infiel, mas significa entender que uma obra literária é uma criação e a obra de cinema é uma criação que usa todo tipo de formatação diferente. Então, se uma coisa nasce só das letras, o cinema vai trabalhar a imagem e o som e as palavras ouvidas, né? Não as palavras escritas. Então não dá para ser fiel, dá sempre para se dar uma releitura. Então, particularmente, eu defendo mesmo que as adaptações se soltem do texto original e criem a si próprias como obras autônomas, tendo sempre, claro, o texto original como base, mas não como fim. Eu acho que nunca se vai alcançar a perfeição numa adaptação, mas talvez você consiga alcançar a perfeição no filme que você está adaptando de algum livro ou de algum outro tipo de obra literária. E
por falar em adaptações de obras, em Belo Horizonte o Grupo Galpão volta à cena com a apresentação de uma peça escrita por Tchekhov. Além dessa peça, confira agora os destaques culturais dessa semana. Hoje, com a estreia do Caio Lírio. E quem ainda não viu, deve aproveitar a oportunidade. A peça Tilvânia, Os Que Vierem Depois de Nós, faz parte do projeto do Grupo Galpão Viagem a Tchekhov. Pronunciávamos o seu nome com admiração, sabíamos os seus artigos de cor. A história é ensinada em uma decadente propriedade rural russa no final do século XIX. Por favor, eu repito, não. A peça traz no personagem Tilvânia um sujeito que se dedicou a um projeto familiar que não deu certo. Há mais 13 anos. Qualquer outro sofrimento. A história culmina em um vazio existencial. A apresentação acontece no Teatro Oi Futuro, sábado às 9 da noite e no domingo às 7. Os ingressos custam R$15 a inteira. Espera! Eu ainda não terminei! E para quem curte um bom som, não pode perder essa. Nesse sábado, o projeto Eu Faço Cultura 2012 traz a BH um show instrumental com a banda Passo Largo e também com o cantor Lulu Santos. Eu não nasci pra perder. Este ano, a caravana do projeto vai percorrer os quatro cantos do país, passando por 25 cidades. E a capital mineira é a segunda a receber a programação. Com a banda Passo Largo, três instrumentistas brasilienses renomados apresentam rock instrumental criativo. E Lulu Santos vai colocar no palco um repertório que promete não deixar ninguém parado. Promete sucessos como Tempos Modernos, Último Romântico e Toda Forma de Amor. O show vai acontecer sábado a partir das 11 da noite no Chevrolet Hall. Os valores dos ingressos variam entre R$70 e R$120 a inteira. E para os amantes da sétima arte, o destaque fica por conta do cinema nacional. Olha só. Eu Receberia as Piores Notícias dos Seus Lindos Lábios é o novo filme do diretor Beto Brant e Renato Ciasca. Existe uma questão na sociedade brasileira hoje muito, muito urgente, que é essa discussão das questões de terra, né? Da briga, das lutas de terra. Né, dos povos ribeirinhos, né, que está sendo muito discutido desde o ano passado com Belo Monte, né, que está sendo discutido muito esse ano com a questão da votação do Código Florestal, e que o filme, de certa forma, incendeia esse assunto. Né, coloca, relativiza as razões de cada parte e tudo. Então a gente, logicamente, tem um filme que é uma história de amor incandescente. O premiado longa, estrelado por Camila Pitanga, é uma adaptação do romance homônimo de Marçal Aquino e trata de um triângulo amoroso entre Calbi, um fotógrafo de passagem pelo interior da Amazônia, a bela e instável Lavínia e o marido dela, o pastor Hernani. Para servir ao glorioso guardião. Poxa, eu quero convidar vocês a assistir Eu Receberia as Piores Notícias dos Seus Lindos Lábios. Trabalho forte, grandes intensidades, paixão, amor e dor e poesia. Espero vocês nos bons cinemas. E por hoje é só. Semana que vem tem mais. Nós vamos esperar você para comemorar o aniversário do programa. Continue nos acompanhando pelas redes sociais, Twitter e Facebook da PUC TV. Obrigada pela sua companhia e até semana que vem. Tchau, tchau.